Porque os nossos queridos irmãos muitas vezes têm que estar aqui conosco, mas o Senhor não permitiu. Amém? Amém. E nós estamos aqui, tendo o privilégio de estarmos aqui para cultuar ao Todo-Poderoso. É muito bom estar na casa do Senhor Jesus. Amém, irmãos? Glória a Deus. Glória a Deus. Eu louvo a Deus pela vida do nosso pastor, presidente Marconi, sua esposa, e todo o povo de obreiros, missionários, todos, sem exceção. Que o Senhor abençoe cada um. Amém, irmão? Amém, Jesus! Hoje é dia de festa. Jesus está aqui conosco. Amém? Vamos ler Mateus 5, versículo 3. Glória a Deus. Bem-aventurados, pobres de espírito, porque dele é o reino do céu. Bem-aventurados que choram, porque eles serão consolados. Bem-aventurados, mansos, porque eles herdarão a terra. Bem-aventurados que têm fome e sede de justiça, porque serão fartos. Amém, glória a Deus. Temos que ajudar o nosso irmão que está caído. Temos que levantar.
problema na garganta. Quando eu começo a falar, começa. Isso é um inimigo. Mas eu creio em Deus com Deus que eu vou ficar bem. Porque o inimigo é assim, que ele é Satanás. Porque ele sabe que nós vamos ganhar muita alma para o Senhor Jesus. E ele tenta te travar. Aleluia! Mas ele já perdeu. Aleluia! Glória a Deus! Deus será a cabeça. Amém, Jesus. Aleluia! Aleluia, Deus! Amado Deus! Glória a Deus. Santo, santo, santo és o Senhor. E eu agradeço essa oportunidade. Até que o Senhor me recebeu.